investigação da comissão devem começar depois do feriado de abril. Galera, beleza? É o seguinte, hoje a gente vai jogar Hunter, assassino caçador, então fica com o vídeo, que eu não vou falar. Tchau. Indicado para o cargo de presidente da comissão. Jaded, 'cause it's not enough. So light the fire and take me home. And light the fire, or let me go. Just let me go. And let me go. Just let me go. E depois da determinação do ministro do Supremo Barroso para que a CPI fosse instalada no Senado, é que veio o senador Girão também com um pedido para que a CPI abrangesse, além do governo federal, estados e municípios. Então, o que houve ali é a decisão do presidente da Casa, You were wasted when we fell in love. Now I'm jaded, 'cause it's not enough. So light the fire and take me home. And light the fire, or let me go. Just let me go. And light the fire. o novo presidente, vice-presidente, e aí o presidente eleito é quem... E sábado também, dia de vacinação contra o Covid-19 em Pernambuco. Quem ainda tem mais de 60 anos já pode fazer Oh, let me go. Just let me go. Just let me go. a alimentação. Normalmente, quando a gente fala de vacinação aí, esse agendamento não tem fim. I'm cast down when you look at me. You're not afraid to see. I'll break your heart and set me free. Not really sure just what I need. You were wasted when we fell in love. Now I'm jaded, 'cause it's not enough. So light the fire and take me home. And light the fire, or let me go. Just let me go. And let me go. Just let me go. O que é agora? Ano passado você ficou sem dar nada na sua festa de casamento, porque foi lá. Lavar as mãos, que mais? Sem aglomeração. Não tem dinheiro. E agora? Qual vai ser a desculpa? Nenhuma taxa. Sim, claro. Na medida do que a senhora possa. Como se fosse pro dinheiro comprar esse batom? Linda. É, Feliz você com nunca a viu. senhora, viu? Tudo de bom. Aqui tem um ponto de
esse aplicativo do Kawaii? Basta você baixar o aplicativo Kawaii e logar. É só assistir e você já ganha dinheiro com isso. Just let me go. Usa a máscara sempre. Wasted when we fell in love. Now I'm jaded. Ai, que mulher bonita não sofre. Aonde foi que te falaram isso? Gente, é maravilhoso ganhar dinheiro apenas assistindo. Que estão vindo se vacinar hoje? Ó, linda, na verdade, vai num grupo, né? A gente recebeu uma Galera, então esse foi. Not enough. Então ficam aí com a música e até a próxima. Aí a gente recebeu 102 mil para Coronavac. I'm cast out when you look at me. You're not afraid of what you'll see. I'll break your heart, so set me free. Not really sure just what I need. You were wasted when we fell in love. Now I'm jaded, 'cause it's not enough. So light the fire and take me home.